Hello, friend. Merci, François. Oui. Segundo star, gente. Two stars. Me ajudem, please. Meu cabelo tá bem hidratado. Bom dia, bonjour. Bonjour. Good morning. Bom dia. Buenos dias. Poliglota, Elane. Ai, gente, queria tanto bater 30K. Sério, eu queria muito. Obrigada, Martins. Eu espero que eu consiga. Não vou desistir, gente, mas falta tão pouco tempo. Hello. Hello. Oi, Wesley. Oi, Alexandre. Tudo bem, Wesley? Oi, King of the Girl. Hello. Olá, buenos dias. Tá ótima, gente. Não, era vazio. Faz pouco tempo. Quer dizer, já vai fazer 1 hora, né? Que eu tô em live.
Goodbye.